Fala aí, galerinha do canal Ônibus ORN. Pessoal, acabamos de encerrar aqui a nossa rota e quero passar para vocês hoje, né? O pessoal tem pedido aí bastante, né? Questão de... eu já tenho um vídeo no canal falando sobre dicas de teste de volante, principalmente com o instrutor Janiel Star, e hoje eu quero abordar esse assunto aí com vocês, beleza? Acabei de participar de dois testes de volante recentemente. E graças a Deus me saí muito bem os dois. E eu queria com vocês aí compartilhar um pouco da experiência e dar aí a vocês três dicas aí de como se sair bem em um teste de volante com ônibus urbano, né? Mas antes, deixa eu botar a câmera aqui. Deixa eu mandar um alô aí para o pessoal aqui que tem me pedido bastante, né? Se eu não conseguir atender aí todo mundo, vai com calma, pessoal, porque é muita solicitação. A gente tá fazendo um aí de cada vez. E primeiramente aí vai pro meu amigo Hélio, meu amigo Helinho lá de Aracati, né? HP Turismo. Aquele abraço, meu amigo. Tamo junto, hein? Você é o cara. Em segundo lugar aqui, teve um rapaz aqui chamado canal Paulo César. Ele pediu pra quando eu tivesse, né, pudesse mandar um alô aí pra um amigo dele, que é lá de Baturité. Foi um inscrito dele que... um inscrito meu lá de Baturité que indicou o canal a ele. Beleza? Então aquele abraço, meu amigo. Tamo junto. E também aí, mais uma vez, meu amigo José Nilson Rodrigues. Tamo junto aí nas parcerias do canal Ônibus do RN e o Busão de Natal, sempre junto. Meu amigo também, Rodrigo Galvão, lá do Portal de Zoologia Natalense. Rubson também. Aquele abraço aí pra galera. Tamo junto, vamos lá. Aqui, pessoal, nós estamos hoje aqui nesse carro, né, o S006. Primeiramente, né, acredito que é sempre bom aí quando for iniciar o teste volante, alguns vão pedir, né, alguns instrutores vão pedir, outros não, pelos dois que eu passei, mas dá uma verificada nos pneus, se ele fornecer aí o martelinho, bater aí os pneus traseiros principalmente, né, dianteiro dá pra você, no olho aqui você ver se ele tá baixo ou não, os traseiros batem. Retrovisores, né? Não é obrigado. Você se posicionou aqui na poltrona, viu que os retrovisores estão bons para você, não precisa você mexer, né? Isso aí é o que eu acredito. Poltrona aqui, a cadeira do motorista do ônibus urbano, para quem não conhece, tem três regulagens, né? Essa regulagem aqui regula a poltrona para ir e voltar para frente, a parte de cima. Tem outra regulagem aqui do lado. Não sei se vocês vão conseguir ver aí, ó. Um botãozinho que você puxa e ela vai. Você puxa aqui, ó, do lado. Aí ela vai para frente e para trás. E outra regulagem que é aqui do lado direito, que ela vem pro lado e pro outro, beleza? Isso aí, se você não souber, aí muita gente que vem de caminhão ou o cara for a primeira vez for fazer, não conseguir. Não souber a regulagem, o instrutor vai dizer a você, não se preocupe. Então, essas outras duas regulagens aqui é a altura da cadeira, beleza? Então vamos lá, deixei a câmera aqui no ombro. Eu quero que vocês observem bem aí o contagiro, né? A gente vai agora, tô seguindo de volta aqui pra garagem e vou aproveitar vocês, mostrar um pouco a prática, né? As três dicas aí para vocês. E mesmo que você não tenha experiência, mesmo que você não tenha prática com ônibus, se você seguir aí essas dicasinhas básicas, você vai se sair muito bem aí no seu teste de volante, beleza? Então vamos lá. A saída, né? Funcionou o carro. Se tiver ligado, já vai. Se tiver desligado, sempre esperou aí o fazer a leitura. Aí sim vai dar partida, beleza? Vamos lá. Então, pessoal, aqui nós vamos fazer o seguinte, né? Vamos, você pegou, chegou no teste, chegou na hora, regulou a poltrona e de repente aí o carro já tá ligado, né? Às vezes já, eu, dos dois que eu participei agora, eu tive que funcionar o carro, no outro já tava funcionando. Então foram dois testes bastante diferentes. Por isso que eu digo a vocês, muitas vezes um instrutor exige uma coisa, outros não exigem, mas as três dicas que eu vou dizer a você, primeiramente, direção econômica é essencial para você fazer aí
principalmente na atualidade da situação que nós estamos aí com questão de combustíveis. É, vocês veem aí há 3 anos atrás, quando a gente tinha dicas aí do instrutor Janiel, ele já falava sobre direção econômica, e imagina na situação que nós estamos agora, né, com as altas dos preços de combustível. Então, você vai ter uma vantagem muito grande se você tiver aí noção de direção econômica. Caso você não tenha, vê alguns vídeos meus aí, vou deixar nos cards para vocês verem, né? Porque no momento agora eu vou passar para vocês uma dica básica, né? Dica básica, que é direção econômica, né? Para a gente sair aqui no nosso teste, primeiramente. Vamos lá, engatei a primeira, né? Não tem necessidade de acelerar para você sair. Soltou a embreagem. O carro descolou, aí você acelera, beleza? Acelerou, primeira, não tem necessidade de esticar a rotação. Vocês viram aqui a rotação 1500, já troca uma terceira. O carro vai estar vazio, né? A dica que eu estou dando para você fazer um teste volante, com certeza está vazio, então não tem necessidade de você elevar aí a rotação acima da faixa verde. Então estamos aqui na quarta, sempre você vai fazer a troca de marcha para o giro cair acima de 1000 giros, beleza? Então estamos aqui numa reta, quarta marcha, faixa verde, e aí você prossegue. Isso foi a sua saída, né? Vamos lá agora. Você vai ter também a minha segunda dica, conhecimentos aí das leis de trânsito, né? Das placas, da legislação de trânsito, pelo menos o mínimo, né? E isso é bom você botar em prática na hora de um teste de volante. Você tem que botar isso em prática. Viu a plaquinha de pare, faz a parada e inicia aí novamente o teste, observando também as vias, a velocidade aí permitida, mesmo que você não tenha aí placas orientando a velocidade, mas aí você vai ter aí mais ou menos uma noção, que é a velocidade aí das vias arteriais, né? Toda essa noção aí você tem que ter. E é bom você colocar em prática. Na hora do seu teste, coloque sempre em prática, né? O teste que eu fiz agora nessa empresa que eu tô, que é a Aviação Capital do Oeste, o instrutor lá me falou, né? Na hora eu falei, professor, não, eu não conheço a cidade, então me avisa com antecedência os locais de eu fazer as conversões. Aí ele falou, melhor ainda que você não conhece, que aí eu vou saber se você realmente tem a noção aí de onde você tem que dar preferência, onde você tem que a velocidade você vai ter que exercer em cada via, beleza? Então é isso aí. Acredito que nós estamos numa via aqui, não tem necessidade de você passar de 40, o limite geralmente é 40 essas vias. Então, mantenha uma velocidade aí padrão para você não ser reprovado. E a terceira e última questão aí, pessoal, é quanto à questão da postura, né? Sua postura ao entrar, ao se sentar, né? A fazer trocas de marchas suaves. Isso aí, eu acredito que é uma dica muito boa. Você ter uma postura na hora de fazer o teste é muito importante, beleza? Então, pessoal, o videozinho era isso aí que eu queria fazer para você. Um pouquinho, se você seguir aí essas 3 dicas que eu dei, acho que não tem como você não passar no teste de volante, beleza? De qualquer empresa, qualquer exigência que for. Acredito que a mais importante foi essa primeira que eu falei, a questão da direção econômica, né? Se você souber. A segunda empresa que eu fiz o teste, o instrutor lá me falou, nessa primeira não, nessa que eu tô não, mas a pioneira lá, o instrutor lá me falou. Falou para todos, né? Só, se vocês tiverem algum conhecimento de direção econômica, então coloque em prática e vocês vão ganhar bastante ponto na hora do teste, beleza? Então foi isso que ele nos falou. Então isso aí, ó, é muito importante. Outra coisa que acontece muito nos testes de volante, eu vou tentar mostrar para vocês, é sempre o instrutor colocar o carro em uma situação
né, de aclive. E você parar, pedir pra você parar e você sair. Então, eu vou chegar num lugar ali daqui a pouquinho, antes de terminar o vídeo, vou mostrar pra vocês como você proceder aí bem facinho. Você não vai ter erro, não vai ter perigo de você descer o carro. Pronto, pessoal, nós vamos aqui agora numa situação de aclive, né? Bastante acentuado, que geralmente o pessoal, a maioria dos instrutores sempre procura fazer esse teste aí, né, com uma pessoa, que é parar o carro no aclive e você sair, né, pra ver aí a sua habilidade. Então, com essa dica aí, pessoal, vocês vão ficar fera aí na questão aí, beleza? Deixa eu parar ali na frente ali. Pra vocês ver bem direitinho aí. Então, parei o carro, né? Tá parado. Pessoal, não tem necessidade de acelerar e nem de se apavorar, tá? Carro eletrônico, já sabe, né? Liberou aqui a embreagem um pouquinho. Eu acho que vocês não conseguem ver meu pé lá. Tô com o pé no freio. O carro vibrou. O carro vibrou, já libera totalmente o freio e libera a embreagem. Beleza? Vou fazer novamente aqui pra vocês. Pé no freio. Eu acredito que não dê pra vocês ver lá embaixo, mas pé no freio. Segurei a embreagem, engatei a primeira. Liberou a embreagem, a meia embreagem, ó. Liberou a meia embreagem e o carro vibrou. O carro vibrou. Já vai soltando o freio devagarzinho. Aí libera totalmente a embreagem. O carro não vai estancar. Não se preocupe. Por mais que o aclive seja bastante acentuado, ele não vai estancar. Então, acelera. Dá uma rotaçãozinha a mais, né? A rotação da segunda marcha cair acima de 1000 giros. E tá aí liberado. Se for o caso do instrutor lá colocar você pra dar uma volta, você vai colocando em prática todos aqueles requisitos aí pra direção econômica, tá? E é outro dia eu vou fazer um vídeo aí só sobre isso, né? Como você proceder. E eu gosto de fazer assim, na prática, trabalhando, no trânsito. Isso aqui é uma. Você evitar de fazer a parada do veículo, entendeu? Sempre é bom você fazer isso. Você fazendo isso aí, é onde você tem o maior consumo de combustível, é a questão da saída do veículo, né? Então, imagine só se você trabalhar um dia, dois, evitando aí cada dia de fazer 5, 6 paradas, imagine aí quanto de economia não vai dar durante um ano. Então, isso aí é sempre bastante exigido aí nas empresas, principalmente hoje. Você evitar de parar o veículo já é uma grande economia. Redução, usar sempre a redução para parar o veículo, né? Aqui, ó, usando sempre a redução. Esse carro aqui, no caso, ele tem o freio motor acionado no pedal. Então, antes de você tocar no freio, já tá acionando aí o freio motor, beleza? Então, isso aí também vai gerar um desgaste menor de freio, né? Então são muitas dicas, pessoal. Outro dia eu quero fazer aí, pegando muito bem essa parte da economia de combustível, mas hoje mesmo foi só mais essa questão do teste de volante, né? E eu já falei muito pra vocês que depende muito da situação da empresa, quando elas estão necessitando mesmo, quando não estão. Então, mas no básico mesmo, você seguindo essas regras aí, não tem como você não passar, tá, beleza? Eu não sou nenhum instrutor, né? Lembrando, não sou nem instrutor. Pode ser que eu tenha me equivocado em alguma coisa que eu falei aqui pra vocês. Se eu me equivoquei, podem me corrigir aí nos comentários, que nós estamos dispostos aí a aceitar, né? Mas eu tô passando pra vocês aí um pouco da experiência que eu tenho, que eu passei agora também, recente.
queria compartilhar com vocês e também que eu vejo que tem muitas pessoas interessadas aí no canal que gosta, né, desse tema e quer assim um dia ter uma oportunidade de saber como proceder. Então isso aí é muito importante, beleza? Mas vamos encerrar o vídeo por aqui. Não deixe aí de dar o like no vídeo, né? Compartilhar. Isso aí é muito importante também. E vamos lá. Give me all you've got, if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside.